Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar um jogo novo chamado Adorei Bom Home. É assim que fala, né, Gabi? É isso mesmo, Adorei Bom Home. Nossa, você fez uma cara que eu achei que o jogo tinha sumido daí. Não, tá aí, Xi. Gabi, então eu vou tocar aqui pra gente já começar o jogo e já descobrir como joga isso daqui. Quantos anos você tem? Ah, isso aí é fácil. Eu tenho 18. Aí nos comentários quantos anos você tem, que a gente quer saber também. Boa. E já deixa o seu like se você ainda não deixou. É isso aí, não esquece, clica no like agora. Então vai, Gabi, quantos anos você tem? Até quanto eu posso ter pra jogar esse jogo? Vamos por 65, vai. Será que muda alguma coisa? Não sei, Xi. Acho que não, né? Por 65. Tá bem, mãos à obra. Não sei, Gabi. Adorável. Casa adorável. Toque para escolher o seu personagem. Seu personagem, então tá. Uhum. Ah, eu escolho quem eu vou. Você? Você quer que eu fale de novo? Toque para escolher. Não, mas são dois. Eu escolho o meu e você escolhe o seu? Eu acho que não, Xi. Eu acho que o que escolher vai ser o personagem da história. Ah, é? Ah, então eu vou escolher essa daqui. Digite seu nome. Xi. Toque para escolher sua cara metade. Aí, ó. Aí vai ser eu, Xi, sua cara metade. Vou colocar você, esse daqui, ó. Esse aí sou eu. O nome da sua cara metade, Gabi. Aí eu falei assim, essa é a nossa casa agora. A gente vai ter uma vida maravilhosa aqui, Xi. Gabi. E eu respondo, ótimo, gostei, mas está tão bagunçada, quem vai limpar? Eu falaria mesmo. Desculpe, mas eu não vou. É claro que é você, né, Shirley? Disse eu, não? Eu não. Falaria isso. É, tem razão, temos que fazer uma arrumação. Boa, vamos chamar os seus pais e a minha mãe. Boa ideia! Vamos ver se tem essa resposta. Não, não tem, Gabi, tá escrito, tá bem, mãos à obra. Como assim, a gente vai limpar? A gente vai ter que arrumar, gente. Gabi. Também, né? Ai, ai, ai. Então preguiça. Tá. Então, até que enfim ficou bem melhor. Já arrumamos, Xi. Nossa, mano, nossa, gente, é muito rápido. Arrasou, hein, Gabi? Mas, para deixar melhor ainda, Xi, olha só, a Neve gostou da casa nova. A Neve deve ser gatinha, né, Gabi? Com certeza. E eu colocaria de mingau, não de Neve. Ah, isso, vamos chamar ela de Neve. Aperte o botão rápido. Rápido? Rápido, vai. Apertei. Oh! Conseguimos pegar a pose mais fofa da... Neve! Ah, eu ia falar mel. Xi, sabe o que a gente pode cantar pra ela? Quando a gente quiser brincar? Você quer brincar com a neve? Essa vai ser bom. E aqui, Gabi, vamos apertar essa casinha aqui e... Momentos. Vamos ver os nossos momentos, querido Shirley. Os momentos não é só com o gatinho? Não sei, mas o jogo tá falando pra... Ah. Sempre que abre o jogo, você pode se deparar com um momento incrível. Arrume mais gatos e decore o jardim. Para... Calma aí. Arrume mais gatos, ele falou? É. Quantos gatos a gente vai ter aqui? Não sei. Ah, eu gosto de gato. Olha, Gabi, que bonitinho. Olha nossos momentos. Tinha a gente chegando na casa, que bonito. Ai, que grande momento. O caminhão da mudança. Ah, tá bom. Você viu que ele descarregou, nem ajudou. Acho que a Neve está com fome. É melhor dar comida pra ela, Gabi. Como assim você acha? Do nada você... Agora você conversa com animais. Não sei, eu falei que eu acho que o gato tá com fome. Ela dá comida pro gato. Vou clicar no pote dela, comida de gato. Encher. Ou será que o depois? Não. Encher. Ok, vou encher. Depois que você botar comida, o gato vai comer quando acabar a contagem regressiva. E vai te dar amor de acordo com a qualidade do alimento. Que isso, hein, aí, Neve? Ó, a Neve a comendo. A Neve comendo. Vamos voltar lá pra sala, então. Vai comendo, Neve. Chuchu, aceite o meu amor. Eu vou ensinar você a decorar a nossa casa com o amor que você recebe. Não entendi nada. Também não tô entendendo. Aceitar, é que eu tô cansado. Gabi. A mudança me deixou cansado. Eu aceitei. Eu tenho 1.500 ali. Deve ser o dinheirinho deles, né? Podemos ir às compras, Xi. Tá, legal. Vamos começar pelos itens de lounge? Ah, então eu tenho 1.500. Então eu preciso de uma TV. Deixa que isso é comigo, viu, Gabi? Tá, mas cuidado, Xi. A gente não tem tanto dinheiro. Cuidado. Sim, eu vi. Vai, ele quer que volta pra casa e agora vamos ver o menu. Meu, tava escrito. Isso, ele tá mostrando o que você tem, entendeu? Ah, minha coleção. Você tem uma TV, ó. Tá, deseja colocar? Desejo, sim, né? Vamos colocar. Isso, aí mesmo. Aqui mesmo, Xi? Exato. Ficou bonito? É. Ah, está ficando tarde, sabe, Shirley? Eu tenho que ir pro trabalho, então não vou dar mais para ajudar você a arrumar a casa. Espere um pouco, vou fazer o seu almoço num instante. Sério? Gente, eu não acredito! Não, Gabi. A Shirley vai cozinhar pra mim, isso é muito raro. Não, eu vou... Ó, eu vou fazer um agrado, tá? Porque a casa favor. É nova. Isso, amor, mas assim, isso. Vem me ajudar. Toque na marmita pra escolher o prato principal, acompanhamento, sobremesa e a própria marmita. Você vai ganhar mais amor.
amor, se a sua cara metade encostar. Eu tô assistindo TV, amor, eu não posso ajudar. Que absurdo esse jogo. Vem preparar a marmita junto comigo. Eu não posso, eu tô assistindo TV. Não, o que que é isso? Bolinho de arroz? Ah, ele odeia, vou pôr. Que mais? Almôndegas. Almôndegas. Parece a ração do gato isso? Parece, vamos pôr. Gente, acho que ele faria uma almôndega assim. Agora que bolo de mirtilo. Ele nem sabe o que é isso, vou não pôr. Não gosto muito de doce, não põe não. Marmita de madeira? Não. De madeira, é? Porque daí ele pode comer uns pedaços de madeira. Achei. Como jogar? Ah, eu fui embora. Foi embora. Eu peguei a marmita e dei o fora daqui. Sua cara metade saiu para trabalhar e volta em algumas horas. Enquanto isso, pegue todo o amor, cuide dos seus gatos e decore o seu cantinho. Vou fazer isso porque é uma coisa que eu gosto muito de fazer. Oi! Que isso? Voltei para te ajudar. Trabalhar? Na verdade, eu sou um fantasma. O jogo de hoje era só comigo, porque você não tá aqui. Como não, Xi? Vou dar... A Neve está te dando 50... Coraçõezinhos de amor. É. Aí, a Neve. Ela quer me dar mais... Eu não sei o que eu faço, Gabriel. Xi, você pode aumentar as coisas da nossa casa. Por exemplo, vai lá na sala. Que já tô. Ah, já tá na sala? Já. Vai lá no, na loja. Compra coisas para a nossa casa. Você não gosta de compras? Vamos ver aqui. Ar-condicionado, não, não quero. Muitos tapetes, ó. Tapetes. Não é melhor esperar eu voltar pra casa e a gente decidir juntos, Xi? Você não tá aqui? Mas eu tô trabalhando, né? Vasos de planta, eu quero saber. Por que você não tá trabalhando? Eu queria saber isso. E eu em casa fazendo tudo isso não tá trabalhando. Tá, fazendo tudo isso. Pegou o celular e tá vendo compras. Ah, vou comprar coisas pra pôr na marmita dele. Isso, prepara minha janta, Xi. Eu tô chegando. Prato principal. Vou comprar esse. Vou comprar... Sushi é bom, hein? Pizza. Pizzinha, bom. Pizza. Vou comprar também costeleta de cordeiro. Aham, legal, gostei. Certo. Já tá bom pra essa semana, e né, vou Chico? Vou comprar também... Ah, um lanchinho assim, pra comer quem não quer nada. Ah, batata frita? Eu gosto. Mas não vou comprar. Então, eu tô sozinha mesmo fazendo compras. Gente, você vai gastar todo o dinheiro na comida? Espera um pouco. Eu estou em casa sozinha fazendo compras. Vocês lembram que ele foi trabalhar. Quando você voltar e estiver em casa, você pode palpitar alguma coisa. Você sabe que meu trabalho não é tão bom assim. Ah, vou comer 1000 folhas de morango como sobremesa. E marmita... essa de madeira tá ótima. Enquanto o Gabriel não chega, eu continuo comprando. Pronto, querida. Querido, você não voltou ainda. Eu não, quero voltar. Já cansei de trabalhar já. Não. Como eu volto pra essa casa? Deixa eu ver aqui. Chega de compras, Xi. Que você vai fazer? Vamos ver o que mais tem aqui na nossa casa. Nada, não tem mais nada. Olha a previsão para os próximos 5 dias, Xi. Eu posso comprar ainda neve, chuva. Oxi, a gente compra? Eu vou comprar uma chuva pro Gabriel pegar uma chuva quando ele estiver voltando pra casa. Por que você tá com raiva? Porque eu saí pra trabalhar. Ninguém mandou ele sair e me deixar sozinha aqui. Vou comprar chuva. Não, eu não sei por que você não saiu e foi trabalhar. Chuva, eu quero ficar em casa também. Esse gato... Eu não sei o que ele fica com esse coisa. Você pode dar amor para a neve. Eu vou acariciar a neve. Isso. Tente fazer carinho em outra parte do gato. Eles só gostam de carinho em alguns lugares. Se tocar nos lugares certos, você vai ganhar um coração vermelho. E aí você vence o jogo se conseguir 5 corações. Tá. Faz carinho no lugar certo. Fala onde você tá fazendo. Aqui nas costinhas. Ai, aqui na cabecinha. Ele não gostou, Xi. Ah, nas costinhas dele. Nas costinhas, ai, ele que gostoso. Gosta. Até aqui, ó. Onde, Xi? A gente não tá vendo seu dedo, Xi. Não tá, né? Explica pra gente. Nas costinhas, Gabi. Você na sabe... cabecinha dele, na barriguinha. Na barriga eles não gostam muito, não, Xi. É, mas... Aí, ó. Nossa, mano, o gato te arranhou. Põe pra fora de casa. Põe na chuva que eu comprei. Quem mandou me arranhar? Você não vai tentar de novo? Vou tentar de novo, Gabi. Nossa, mano, vai. Nha, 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 nha. Nha, nha, nha. É, não gostou, te arranhou. Nha, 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 nha. Nha, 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 nha. Nha, nha, nha. Nha, nha. Tô até com medo de passar a mão nesse gato. Conseguiu! Você conseguiu. Vocês não viram o que a Shirley tava fazendo, porque ela não carinho, explica, né? Carinho, só foi passando a mão, gente. Mas eu achei umas coisas interessantes. Por exemplo, você passou o dedo na pata do gato. E ele gostou. Agora vem cá cortar as unhas. Vou cortar as unhas do gato. Corta. Gabi. É Neve o nome dele. Ixi, aqui, ó. Tá ensinando a cortar os dedos também. Não, não é só a unha. Use a ponta do dedo para tentar traçar uma linha reta, rápida e cortar as unhas. Ah, ele não para! É gato, né, Xi? Gato pá. Não para. Pá! Cuidado. Não erra. Pá. Não erra unha. Pá! Ixi, cortei a cara dele. Olha, não corta a patinha. Cortou a patinha, cortei. Amor! Ah, cortou! É que eu não sou veterinária também, né, Gabi? Mas por que você tá fazendo aí? Eu não sei. Ah, não, você não cortou a patinha, não. Eu tô bem, Gabi. Olha lá, ele não me arranhou nenhuma vez, ó.
Uhul! Uou. Você conseguiu. Viu? E agora, por último, o gato já estava me dando todo amor, agora ele vai ficar com uma raiva, Gabi. Porque eu vou dar um banho nele. A neve tá cheirando ruim. Ixi, inclina o celular para a esquerda e para a direita para controlar o termômetro e manter a temperatura da água na faixa verde. Então, Xi, é um equilíbrio que você tem que fazer. Tem que equilibrar, equilibra. Deixa no verde. Isso. Tá no verde, Gabi. Solta. Ah, mas tem que dar o banho. Tem que dar o banho, Xi. Ai, tá muito quente. Ai, não, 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 gato. Vai queimar ele. Tem que ser no meio. Não pode ser nem quente nem frio, Xi. Ai, Gabi. Nossa, amor. Equilíbrio. É que também são duas coisas. Não. Não, você não, não vai jogar, não, não, porque não, você tá trabalhando. Não, eu você vou... tá trabalhando. Eu não preciso mais trabalhar. Eu tô na hora do almoço. Você não pode, Gabi. Xi, você tá com um negócio aqui do, no... preso num suporte, mesmo assim você não conseguiu. Ué, gente, é difícil. Que tem difícil. Que fazer duas coisas. Aqui, ó. Não, ele ó, não para. E agora você pega e dá banho nele. Ó lá, ficou quente, aí viu? Aí você volta. Ó lá, ó lá, ele já ficou bravo, ó. Calma, Xi, calma. Não. Agora tá aí, gelado, gato. Ficou bravo de novo. É muito bravo esse gato, parece vai, você. Vai trabalhar, Gabriel. Vai que você não consegue dar banho no gato. Isso, sai. Meu Deus, Xi. Quase que acaba com a luz, gente. Eita, para de ser doido, Gabi. Vai, gato. Vai, gato. Vai. Não, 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 não. Nossa, é difícil. Difícil. Vamos trabalhar em equipe. Vamos. Eu equilibro e você dá banho no gato. Eu seguro o chuveirinho, certo? Pera aí, Xi. Tira a mão. Tira a mão da... Aí, vai. Vai e para. Vai e para. Para. Pera aí, Xi. Vai e calma. Não, vai agora. Para, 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 para. Gabi, tá gelado. Só que eu não falar, amor. Vai. Vai, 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 para. Ai, Gabi, tá quase. Vai, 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 vai. Para. Vai, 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 vai. Aê! Não dá pra dar banho em gato sozinho, não, gente? Dar banho em gato é difícil. É difícil, é Eles bem não difícil. Gostam. Eu não vou voltar nunca mais. Eu te abandonei, eu acho. E é nesse clima de abandono. Né? Porque o Gabriel foi embora, disse embora. Que ele trabalhar e não voltou mais, não que mudei. Nós vamos encerrar esse vídeo. Você gostou de Adorável? Adorável? Adorável. Adorable. Eu vou falar em português, Casa Adorável. Por enquanto eu achei interessante, eu acho que faltou eu voltar, né? É. E eu... também eu não tô entendendo porque você tá assistindo essa televisão repetida desse jeito. Nesse mesmo programa, né, Gabi? Você enjoou dessa cena? Então, não esquece de deixar o seu like se você não deixou. Segue também a gente nas redes sociais, tá aparecendo aqui na tela. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Tchau.